Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando aquele vídeo pesado na área. Hoje eu tô aqui com o meu Polão 2008, carro brabo demais. Hoje eu vou estar falando pra vocês se dá pra manter um Polo com um salário mínimo, ganhando um salário mínimo pra você aí que tá trampando aí no mercado, seja qual lugar for. Será que dá, rapaziada, pra manter um Polo ganhando um salário mínimo? Eu vou falar tudo pra vocês, explicar tudo pra vocês, os gastos e tals. Passei aquele sabão, tipo um shampoo, que ele já vem com cera líquida. Olha o brilho, como que tá refletindo. Tá refletindo demais, rapaziada. Demais. Super recomendo, cê é louco. Passei esse sabão líquido aqui, ó, da Luxcar, que ele já vem com cera. Lava rápido com cera. Cara, me surpreendi com o resultado. O carro tá um espelho. Se liga, ó, dá pra ver nós lá, ó. O espelhão. É, vamos entrar aqui no brabo. Rapaziada, para muitos que me perguntam, vai me perguntar: H, e esse volantinho aí já veio no Polo original? Ele não veio no Polo, o original do Polo é outro. Esse daqui é o volante que eu alterei. Coloquei o volante do Polo TSI, que vem no Golf TSI também. Nas marcas TSI vem com esse volantinho aqui. Brabo demais, curto demais esse volante aqui. Ele é quadrado aqui embaixo, aqui, ó. Muito top. O carrinho tá brabo demais, cintão vermelho, fita vermelha. Eu vou estar fazendo um vídeo em breve aí falando todas as modificações que eu fiz no carro. E mostrando pra vocês também com os detalhes aí, algumas coisas que eu fiz, não gravei e tals. E muitos têm aquela dúvida de: ah, será que dá pra me comprar um Polo ganhando salário mínimo aí? Dá pra me manter um Polo pagando parcela e mantendo ele no dia a dia com salário mínimo? Será que dá, rapaziada? Vou estar explicando pra vocês aí. Vamos no carro vlog, naquele carro vlog brabo. Então já peço pra vocês deixando o like, se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos do seu celular aí. E é isso aí, compartilha o máximo, tamo rumo a 14 mil inscritos e tamo quase batendo, rapaziada. Bora pro carro vlog mesmo. É, rapaziada, já estamos aqui no carro vlog. E hoje a gente vai estar falando aí sobre se dá pra manter o Polo aí ganhando salário mínimo aí. Acho que eu vi muitas pessoas perguntando isso aí pra mim. Então vou estar esclarecendo alguma dúvida de vocês aí nesse carro vlog. Vou pegar um pouco da pista ali. A gente vai conversando. Esse dia eu fui responder vários comentários lá e vi. Tinha uns 10 comentários mais ou menos perguntando: ô Gá, dá pra manter tipo um Polo ganhando aí R$ 1.400, R$ 1.300? Será que dá, rapaziada? Então, eu vou estar falando aí o preço do Polo. Você vai achar Polo aí sedã aí na base de 20 a 23 mil reais. E você tem que pôr em mente aí que um carro de 23 mil reais aí, se você não der entrada, você vai pagar aí uma base de 800, R$ 800 aí por mês num carro desse. Eu acho bastante dinheiro aí pra vocês que financia carro. Eu acho bastante dinheiro, 800 conto por mês. Eu acho que eu não teria coragem, mas, né, dependendo do salário que ganha aí, até que dá pra manter. Ou ajuntar um dinheiro aí entre 5 a 10 mil reais aí dá de entrada para pagar parcela mínimas de máximo 400, R$ 500 por mês. Antes de tudo aí, rapaziada, é meu Polo aqui. Eu comprei à vista ele, ajuntei o dinheiro aí e consegui comprar à vista. Então eu não pago parcela, mas eu conheço pessoas que pagam parcela de Polo no mesmo ano que o meu, e é R$ 800 por mês. Tá saindo aí. Tipo assim, é muito dinheiro para muitos que trampam em mercado, ganha lá os R$ 1.300, R$ 1.400. Dá para pagar, cara, mas eu acho umas parcelas bastante alta ainda. Não sei o quanto que vocês pretendem pagar em uma parcela de carro, não sei. Para muitos vai falar assim: ah, mas 800 conto tá na base, dá para pagar. Tipo assim, nos primeiros meses você paga, mas depois vai passando os meses aí, você vai vendo que o valor é bem acima aí. É um valor bastante alto para estar pagando um carro, R$ 800 por mês. Haja dinheiro. Mas é como eu falei, rapaziada: se vocês querem comprar um Polo desse aqui e ganha R$ 1.400, sim, dá para pagar sim. Vou falar para vocês que não dá para pagar, dá sim. Só que aí depois entra as outras coisas também, né? Troca de óleo também, que você tem que pôr em mente. Virou o ano IPVA. O IPVA desse carro aqui tá sendo na base de R$ 800, 800 e pouco aí por ano de IPVA.
também, que é por ano também. Aí você vai pagar na base de cento e pouco aí. Ela não é tão alta. As parcelas do licenciamento, o valor do licenciamento ele não muda, ele é igual para todos. E é cento e pouco, eu não lembro quanto eu paguei, 160, alguma coisa assim, cento alguma coisa. Aí depois pode vir pneu, né? Pneu que você tem que trocar, isso aí. Não sei como que você vai, o polo que você comprar o pneu, o estado que vai estar. Mas provavelmente se tiver careca, se tiver alguma coisa assim, você vai ter que mandar fazer. Vai ter que trocar o pneu, né? Pra falar a verdade. Com o pneu comprar pneu novo. E você sabe que o original do polo, o pneu original do polo é 15. Então os pneus 15 não são tão baratos assim. Sai na base ali de 200 e pouco a 300 reais cada. Dependendo do lugar você paga até mais, é 315, 320 reais. Então você tem que colocar tudo isso aí no papel também. Porque não adianta você ter o dinheiro para pagar as parcelas e depois não colocar em mente que tem essas outras coisas também, né? Você vai ter que pensar em tudo isso aí: PVA, licenciamento, pneu, óleo. É mecânica do Polo, ele não dá problema. É um carro que ele é guerreiro, ele não dá problema igual outros carros aí. Eu tô andando com o Polo aqui faz um tempinho já. Já faz mais de dois anos e pouco já. Não apresentou nenhum tipo de problema. Então, cara, de verdade, é um carro bom. É um carro que, tipo assim, vale a pena você juntar um dinheiro e comprar ele. Então vale muito a pena você ajuntar aí seus 20 mil aí e comprar um Polo desse aqui. Eu super recomendo, é um carro que ele não apresenta nenhum tipo de problema. É um carro que ele não dá mecânica, rapaziada. E eu tô esperando minha mãe ali, que eu vim trazer ela num posto. Então é um carro guerreiro. Então eu recomendo sim pra vocês comprar, sem medo. Vocês não vão se arrepender. Carro excelente aí pro seu dia a dia. É um carro também que ele, o consumo dele, eu vejo muitas pessoas falar assim: ah, o Polo tem um consumo muito alto, não dá pra ficar comprando não, gá. Para, rapaziada. Ó, eu tô com meu Polo aqui, tô com escapamento esportivo duplo. Escapamento duplo. É, tô usando abafador esportivo no carro. Então, eu consigo fazer uma média de combustível boa nele, mesmo usando escapamentão. E quando eu andava com ele no escapamento original, ele fazia bem mais, né? Que eu não pisava tanto igual eu piso com escapamento esportivo. Qualquer escapamento esportivo que você colocar em carro, você vai querer pisar. É normal é normal isso aí, de querer pisar, de querer acelerar o carro. Mas entre outros fatos, cara, é um carro muito top aí, com salário mínimo aí. Cara, você vai passar um pouco apertado, pra falar a verdade. Você vai passar um pouco apertado aí se você comprar um carro, um Polo aí de 20 e poucos mil aí, pagar 800 pau de parcela. Vai passar um pouco apertado, sim, realmente vai, rapaziada. Então fica ligado. Mas assim que eu falo pra vocês, cara, junta lá seu dinheiro. Você quer comprar um Polo, quer comprar um Honda Civic, quer comprar um carro a mais aí, ajunta um dinheiro aí, levanta aí uns 5, 10 mil. Se você quiser, mano, eu recomendo você levantar o dinheiro à vista aí, a mais, uns 20 mil. Levanta os 20 mil aí, trabalha o ano inteiro aí, corre atrás. Vai juntando dinheiro aí, vai juntando. Que você consegue, assim como eu fiz meus corre, corri atrás de trampo pra lá, pra cá, acordando cedo. Ia fazer bique, não sei o que, conseguia juntar o dinheiro aí pra comprar o Polo à vista. Foi uma batalha pra muitos que me vê hoje em dia aí com o Polo. É, comprado à vista, meus carros à vista aí. Acha que foi fácil, cara, nada é fácil nessa vida. Só que a gente tem que correr atrás, né? Não pode ficar parado também no tempo. Que a gente chega. E é isso aí, mesmo. Mais um vídeo brabo aí pra vocês. Espero que vocês curtam pra caramba. Então, rapaziada, antes de você comprar qualquer carro aí, ganhando salário mínimo aí, salário de mercado, salário de padaria, salário de onde você trabalhar, 1.400 conto, 1.500. Rapaziada, pensem bem antes de pagar 800 conto em carro. Porque as primeiras parcelas você tá na animação ali, você vai pagar. A hora que você pegar uns 3, 4 meses ali pagando 800 conto por mês, aí você vai ver, vai apertar. E é um valorzinho bastante alto aí, cara. Demorou, rapaziada? Então é isso aí. Fortalece no like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para receber todos os vídeos novos. Compartilhe o máximo que vocês puderem para fortalecer essa caminhada monstra. Estamos gravando vídeo aí todo dia aí para vocês aí.
Espero que vocês curtam, espero que vocês fortaleçam demais essa caminhada. E se vocês quiserem outros assuntos aí, se o Polo, qualquer coisa sobre dúvidas, vocês deixam nos comentários que eu tô fazendo vídeo, vários vídeos aí, dos comentários, pegando vídeos de comentário aí e tá fazendo. Demorou, rapaziada? Então é isso aí mesmo, obrigado por tudo, tamo junto, é nóis e fui, rapaziada. Então, mano, esse vídeo é muito importante pra vocês que vai comprar um Polo, que vai comprar outro carro aí, vai pagar 800, 600 conto, assiste esse vídeo, compartilha pros seus amigos aí pra eles saber sobre as coisas que ele vai gastar, não somente a parcela. Então é isso aí mesmo, obrigado por tudo, e tamo rumo a 14 mil inscritos, tamo quase chegando. Se Deus quiser a gente vai bater, é nóis, fui mesmo.